Localizar os caras nessa escuridão. Eles vão ser atropelados. Bateria zerada. Drone desligado. Teria sido legal ter à disposição agora.
ainda consegue se virar, soldado. Que bom que não amoleceu depois da Bolívia. E você também. Qual é o plano? Me protege aí. Eu tenho que extrair uns dados. E aí? O que trouxe o poderoso Sam Fisher à Uroa? Eu tô atrás de alguém chamado Estrategista. Ele tá ligado a vários sequestros pelo mundo todo. Todos especialistas militares. Não sabemos o que ele tá armando, mas sabemos que ele tá aqui nessa ilha. Se eu conseguir levar ele até o Congresso, isso deve bastar para que autorize uma invasão de Uroa. E aí mandam a cavalaria. Tá. Até lá estaremos por conta própria. Dá uma olhada nisso. Midas. Casca grossa, hein? Você sobrevive a qualquer coisa. Mas a gente vai morrer se ficar aqui. A Sentinel vai saber que alguém acessou esse computador e vão investigar.